Rodrigo. Boa tarde, tudo bem? Como vai, doutor? Tudo bem? Tudo bem, agora senhor. Tô te vendo aqui. Doutor Rodrigo. Tudo bem. Doutor Rodrigo, nós somos advogados constituídos pelo ex-presidente Lula em algumas ações penais que tramitam na 13ª Vara Federal de Curitiba. É a primeira vez que estamos nos falando e eu gostaria, se possível, de podermos fazer esse contato registrado aqui por um notário, na verdade um escrevente, o Felipe Rafael Gomes, que ele pudesse, se o senhor tiver de acordo, registrar essa nossa conversa numa ata notarial, com o objetivo de esclarecer as contribuições que o senhor poderia dar para a apuração da verdade dos fatos, uma vez que o juiz da 13ª Vara Federal de Curitiba não está permitindo que haja o seu depoimento tanto na ação penal como no incidente de falsidade que nós apresentamos. Então, o objetivo seria levar aos autos elementos que possam mostrar tanto ao juiz como ao tribunal que a sua palavra, o seu depoimento é relevante para esclarecer a verdade dos fatos. Sim, não tem problema. Podemos fazer sim, doutor. Tá certo. Estou à disposição. Tá certo. Eu agradeço. Eu agradeço muitíssimo. A conexão tá falhando um pouco, a gente está chegando atrasado, não sei como está chegando para vocês aí, mas... Aqui está chegando muito bem. Aqui, tanto em termos de áudio como de som, nós estamos ouvindo muito bem. Se o senhor, por acaso, se tiver algum momento em que a nossa conversa tem algum problema falhar, com a transmissão... Eu aviso. Isso, está ótimo. Doutor Rodrigo, eu queria, na verdade, iniciar perguntando sobre a sua situação jurídica. Ao que eu acompanhei na imprensa, o senhor é hoje, na Espanha, uma testemunha protegida, seria isso? Não, na Espanha não. Na Espanha eu tive o processo de extradição, a extradição foi negada e... Enfim, o Brasil não remeteu ainda o processo, até onde eu sei, e existe aqui uma investigação que começou a partir da negativa da extradição, onde eu estou colaborando, prestando todas as informações dentro do possível. Tá certo. E em relação... Com a Espanha, né? Perfeito. Agora, o senhor também já teve a oportunidade de prestar depoimentos em diversos procedimentos que tramitam aí em alguns países, correto? Correto. Certo. Eu tive com Andorra, tive com Equador hoje mesmo, tive Equador, foram diversos países já. Estive também com Suíça, diversos países. E todos aceitaram. Estados Unidos também. Todos esses países agora aceitaram receber as suas contribuições para o esclarecimento da verdade dos fatos. Sim. Hoje, por exemplo, é a terceira rogatória que eu atendi do Equador. Correto. Aqui no Brasil, doutor Rodrigo, nós tentamos... o seu depoimento perante a 13ª Vara Federal Criminal de Curitiba em três oportunidades. Na primeira vez, nós fizemos o pedido nos autos da ação penal número 50-63-130, dígito 17, de 2006, ponto 404-7000, baseados em algumas reportagens que foram veiculadas aqui no Brasil, nas quais o senhor prestava aqui contribuições sobre alguns fatos
A primeira delas é a reportagem do dia 13 de agosto de 2017, da Folha de São Paulo, quando o senhor falava sobre a questão de documentos utilizados pelo Odebrecht. Outra reportagem do dia 27 de agosto, quando o senhor falava a respeito da contratação de advogados para auxiliar num eventual acordo de colaboração. E depois uma outra reportagem de 29 de 8 de 2017, também da Folha de São Paulo, quando o senhor também prestava esclarecimentos. No entanto, o juiz desta vara federal negou nesta ocasião o depoimento do senhor, dizendo o seguinte, que apesar de Rodrigo Tacla Duran ter, pelo menos em cognição sumária, prestado serviço de lavagem de dinheiro ao setor de operações estruturadas... Está cortando. Desculpa, vou repetir. A fundamentação aqui do juiz para negar a sua oitiva seria que uma pessoa, eu estou lendo textualmente aqui, pessoa envolvida em cognição sumária em graves crimes e desacompanhada de quaisquer provas de corroboração não é digna de crédito. Então, eu gostaria, na verdade, tendo em vista esta colocação, que o senhor pudesse nos dizer se efetivamente esta realidade aqui, se a palavra do juízo corresponde à realidade ou se o senhor teria condições de prestar esclarecimentos, notadamente no que tange a documentos. Cortou? Tá cortando. Será que é melhor chamar de novo? O senhor está me ouvindo novamente? Agora sim, mas tá falhando muito. Ah, é? Será que é o Wi-Fi? Pode ser. Eu vou tentar repetir aqui a questão. Eu dizia que o juízo negou a sua oitiva sob o fundamento de que o senhor não teria nenhuma prova de corroboração e, segundo ele aqui textualmente, não seria digna, pessoa digna de crédito. Eu gostaria, na verdade, de fazer um paralelo com essa situação que o senhor acabou de narrar, quer dizer, em outros países o senhor está tendo a oportunidade de prestar depoimentos e esclarecer a verdade dos fatos, não é mesmo? Sim, eu tenho a oportunidade de prestar esclarecimentos e colaborar com diversos países. O Brasil, na verdade, eu recentemente tive a oportunidade na CPMI. Com relação ao que o juiz declarou, eu prefiro não comentar, até porque eu vou estar entrando numa discussão que não deveria existir, porque ele está aí, ao meu entender, cometendo um pré-julgamento. Correto. Nós tentamos... Eu, como advogado, também... esse tipo de primeiro pré-julgamento em público. Segundo, esse tipo de pré-julgamento com cognição sumária, ele é meio... é um tanto quanto dúbio. Correto. E esse posicionamento depois foi reiterado em duas ocasiões nos autos de um incidente de falsidade que nós apresentamos, questionando a idoneidade de alguns documentos que foram apresentados no processo de colaboração de alguns ex-executivos da Odebrecht e também no acordo de leniência que foi firmado por essa empresa. Aqui é que eu acho que o senhor poderia, como testemunha, prestar relevantes esclarecimentos. Sim, creio. Na questão do acordo do banco, cortou, doutor. Isso, aqui nesse incidente de falsidade, nós estamos discutindo a idoneidade de certos documentos que foram apresentados por executivos da Odebrecht
em acordo de colaboração e também em acordo de leniência firmado pela Odebrecht. Nós estamos questionando a idoneidade, notadamente, de documentos que dizem respeito ao Mine Bank antigo. O senhor acha que devemos tentar reconectar? Vamos tentar reconectar. Eu vou tentar chamá-lo novamente, então. Eu vou ligar de volta. Tá bom. Ou vocês me ligam, como quiser. Pode me chamar. Tá bom, eu vou chamar novamente. Eu chamo. Tá bom. Tá. Eu estou ouvindo bem. O senhor agora me ouve bem? Sim, agora sim. Está bem melhor. Ah, ótimo. Eu vou só fazer então uma recapitulação. Vamos na última. Isso. Ou quiser do começo também? Eu na verdade, dizia que nós tentamos, em três oportunidades, ouvir aqui o senhor como testemunha. Numa ação penal em que o ex-presidente Lula é acusado nessa ação penal. E o objetivo principal pelo qual nós arrolamos o senhor era prestar esclarecimentos, contribuir para a apuração da verdade, dos fatos, notadamente em relação a documentos que foram apresentados durante processos de colaboração premiada de ex-executivos da Odebrecht e também no acordo de leniência feito pela empresa. Há um incidente de falsidade que nós aqui apresentamos e que ele tem por objeto documentos do Mine Bank Antigua, dentre outros. Então eu queria saber se o senhor teria aqui condições de prestar esclarecimentos a fim de apurarmos a verdade dos fatos, porque nós vamos insistir na sua oitiva. É necessário, efetivamente, ao nosso ver, apurar a realidade dos fatos. Então, eu queria, se o senhor pudesse nos dizer se o senhor se sente em condições de prestar depoimento como testemunha, notadamente para esclarecer fatos relativos a esses documentos. Só recapitulando para que dê uma cortada. Seria, se eu tenho condições de auxiliar nos documentos, em documentos que relativos ao Mine Bank e do sistema DRA. Isso, exatamente. São documentos que são objeto de um incidente de falsidade. Não, se esses documentos são relativos ao sistema Drauzes, que era a intranet da Odebrecht, e ao Mine Bank, e ao sistema do banco, propriamente dito, do Mine Bank, tenho condições, sim, dependendo dos documentos, claro, e informações que são pertinentes a isso. Claro. Eu acompanhei o depoimento do senhor perante a CPI da JBS e, naquela oportunidade, o senhor fez algumas colocações a respeito de extratos e documentos que foram emitidos pelo Mine Bank Antigua. O senhor levantou a possibilidade de documentos relativos a esse banco serem falsos ou terem sido manipulados. É isso mesmo, doutor Rodrigo? Sim, no caso da denúncia do presidente Michel Temer, que os extratos foram aportados pelo ex-procurador Rodrigo Janot, no Rio Geral, como envolvia meu nome, tive interesse e procurei tomar conhecimento desses documentos. Então, na página 73 da denúncia do presidente Michel Temer, ele diz expressamente que tais documentos foram obtidos junto ao sistema Drauzes. Entretanto,
de conhecimento das autoridades brasileiras e em geral, que o sistema Drauzio e todos os servidores que estavam nesse data center na Suíça foi bloqueado em março de 2016. Esses documentos foram juntados pela Procuradoria-Geral nessa, no caso dessa denúncia, por exemplo, eles têm data de emissão de 2017. Ou seja, primeiro, não haveria como esses documentos serem aportados ao sistema depois do bloqueio, não é? Então, isso daí me chamou a atenção, eu pedi para fazer a perícia e se concluiu que de fato, o sistema foi manipulado antes, durante e depois do bloqueio pelas autoridades, né, em março de 2016. E há outros inquéritos também do próprio, que eu também tive acesso a documentos, do deputado Pedro Paulo, também o mesmo caso, são documentos que foram adulterados e aportados também ao sistema. Correto. O Mining Bank... No meu entender, doutor, a partir do momento que se violou o sistema, as provas que estão ali são viciadas. Correto. Apenas para esclarecimento, doutor Rodrigo, o Mining Bank Antigua era um banco operado pela Odebrecht. É correto isso? Era um banco da Odebrecht? Operado pela Odebrecht. Sim. As pessoas que ali estavam trabalhando à frente do banco, que na verdade é o senhor Vinícius Borim, o senhor Luiz França, o senhor Lívio Rodrigues, o senhor Marco Bilins, que esses apareciam como acionistas de fato e direito do banco, eles já tinham uma relação anterior com a Odebrecht e junto com os executivos, o Luiz Eduardo Rocha Soares e o Fernando Migliati. Esses dois também eram sócios do banco, entretanto não apareciam em razão do vínculo com a empresa. Certo. E o senhor sabe, saberia... Eu queria só deixar claro, doutor, claro. Essas informações que eu tenho, eu as obtive no meu trabalho como advogado. Então não tem efeito prático de participação minha nenhuma. Eu soube disso depois de iniciada a Lava Jato, já no meu trabalho de advogado, fazendo as avaliações de riscos jurídicos, etc., internas, antes de passar aos advogados externos. E na verdade, é um pouco, para mim, um pouco difícil fazer isso, porque não é do meu agrado por tratar de situações de sigilo profissional. Entretanto, eu fui acusado injustamente pela empresa e eu estou afastando o sigilo profissional nos termos do Código Ético, o senhor conhece muito bem, porque é necessário fazer minha defesa e esclarecer os fatos. Ainda que como testemunha nesse processo, o senhor está pedindo as informações, ao esclarecer, eu também faço esclarecimento de quantas acusações que foram feitas injustamente. Correto, perfeito. O senhor sabe dizer... quem operava, na verdade, o sistema do banco Mine Bank, se era operado por uma mesma empresa, caiu? Caiu. Entrou uma chamada junto. Exato. E... Tá bem? Tá bem. Estamos aqui ouvindo, a imagem está boa e o som também está bom. Eu estava, na verdade, perguntando se o senhor tem conhecimento, de que o sistema do Mine Bank Antigua seria operado por uma mesma empresa ou uma mesma pessoa que também operava sistemas como o Drauzio da Odebrecht. Doutor, eu quando comecei a
trabalhar no Odebrecht em 2011, eles já haviam parado de trabalhar com o AOB, que é o antigo Oasis Bank. Então, eu, na verdade, eu nunca vi, não conheço os extratos do sistema do antigo Oasis Bank. Entretanto, eu não acho que seja a mesma empresa, porque a empresa que administrava o sistema do banco é a mesma que administrava o Drauzio, que é do Paulo Sérgio Rocha Soares, que é irmão do Luiz Eduardo Rocha Soares. Embora essa relação aí deles, com os acionistas do Milo Bank, aí, os dois diretores da Odebrecht, fosse anterior já, desde o tempo, inclusive antes do AOB operar para a empresa, eu acho difícil que no caso do AOB tenha sido a mesma empresa, o Paulo Sérgio, a prestar o serviço de TI para o banco. Porque no caso lá, o banco, até onde eu sei, tinha um acionista, que era de antigo, um dono, e essas pessoas, o Vinícius Borim, o Luiz França e o Marco Bilinski, eles eram, até onde eu sei, eles eram funcionários do AOB. Então eu não acredito que, eu não tenho conhecimento, também não acredito que o mesmo seja a mesma empresa. Na verdade, acho que houve um problema de conexão, porque eu estava me referindo ao Mine Bank, exatamente isso que o senhor respondeu. Quer dizer, em relação ao Mine Bank, havia realmente a coincidência de gestão de sistemas por uma mesma empresa que administrava o Drauzio. Sim, é a mesma empresa. É a mesma empresa, estava no mesmo data center. Correto. Doutor, outra coisa. São dois sistemas. O Drauzio é um sistema, o sistema do banco é outro sistema. Mas a mesma empresa ou a mesma pessoa? Mesmo administrador de TI. Correto. Isso significa então que a Odebrecht tinha controle em relação aos extratos e documentos relativos ao Mine Bank antigo. Tinha controle em relação ao... aos extratos e documentos relativos ao Mine Bank antigo. Sim, sem dúvida. A Odebrecht tinha controle, era a mesma empresa de TI, que é do irmão do Luiz Eduardo Rocha Soares. E mais, no momento oportuno, porque eu peço... Bem, eu tenho uma investigação contra mim aí que ainda não terminou. Claro. Mas eu tenho a perícia, eu não apresentei a CPMI porque não achei que fosse ali o caso, mas. E também porque não estava pronta, ela acabou ficando pronta depois. Mas eu tenho a perícia. O sistema do banco em si foi fraudado também, antes do bloqueio do Drauzio. Ele foi fraudado para se impossibilitar o tracking do dinheiro. E mais, para permitir que o dinheiro fosse desviado. Atendeu a dois interesses. Ao interesse de quem desviou o dinheiro e ao interesse da empresa, que não tinha interesse, que tinha interesse naquele momento em que não se chegasse à conclusão de origem e destino dos recursos. Então, as transferências internas do banco foram fraudadas dentro do sistema. Correto. Eu consegui provar isso numa perícia, porque, ao contrário do que dizem, as minhas contas, e contra gosto da Odebrecht, as minhas contas, das quais eu recebi honorários nesse banco, eu sempre as declarei. Então, eu usei na minha vida normal o extrato do banco, apresentando, inclusive, autoridades. Então, eu tinha extratos em meu poder antes da fraude e posterior à fraude, na qual eles mostram que determinado tipo de movimento foi adulterado para não permitir esse tipo de identificação. Correto. O senhor sabe se, por exemplo, contas internas do banco foram adulteradas, apagadas? Sim, isso também houve. Isso também houve. No caso, tem um... São duas situações. No caso que eu pedi para fazer a perícia, ela comprova que as transferências internas foram fraudadas. Esse tipo de movimento foi fraudado. Agora, sobre a questão que o senhor perguntou de contas que foram apagadas, criadas, etc. Criadas eu não tenho conhecimento, mas apagadas, sim. Existe o caso de uma conta vinculada a um assunto do Panamá, da qual, inclusive, saltou na imprensa
num relatório da Polícia Federal, que é uma conta, empresa chamada Poseidon, que destinou-se a pagamentos de uma pessoa próxima ao atual presidente do Panamá. E num inquérito, se não me engano, num inquérito, alguma coisa assim, relacionado inclusive aos administradores do sistema. Na máquina deles foi encontrada essa conta. Entretanto, quando você vai na delação do banco, o banco não relata a existência dessa conta. E, na verdade, na ocasião, eles apagaram a conta porque essa pessoa teve problema de investigações com o FBI. E, para evitar, eles sumiram com a conta. E pelo que eu li também nas delações, por exemplo, do próprio Olívio Rodrigues, ele diz que esse expediente também foi feito no AOB pelo Marco Bilinski para poder sair com o dinheiro do banco. Entendi. Então, quer dizer... Eles apagaram contas para poder sacar em cheque. Perfeito. Foi o que o Olívio declarou. Então, quer dizer... Mais ou menos o mesmo expediente. Correto. E o senhor, na verdade, está fazendo também uma perícia que vai demonstrar essas afirmações. Cortou, doutor. Eu perguntei se o senhor, então, inclusive está fazendo uma perícia que vai corroborar essas afirmações que o senhor acaba de fazer. Sim, eu fiz a perícia dos meus extratos, que são originais, eletrônicos, e está comprovado que veio do sistema do banco e que houve essa adulteração. Correto. No depoimento que o senhor prestou também à CPMI da JBS, o senhor falou sobre problemas no MineBank Antigua, tanto de falsificação de documentos, que é esse problema que o senhor já colocou, e também em relação à manipulação de lançamentos. Por exemplo, constaria no sistema que o valor foi destinado à pessoa X, quando, na verdade, esse valor teria sido apropriado por executivos da própria Odebrecht. Também há situações como essa? Cortou um pouco a pergunta, eu vou repetir para ver se eu entendi correto. A pergunta é se houve adulteração no sistema no Drauzes, ou MyWebDay? Não, na verdade, eu estava me referindo ainda ao banco. Desculpa, aos sistemas da Odebrecht, ao Drauzes ou MyWebDay. E aí, verificando o depoimento do senhor, eu vi que o senhor falou sobre falsificação de documentos e também sobre manipulação de lançamentos nesses sistemas. Então, por exemplo, pode haver registro de que um valor teria sido destinado a uma pessoa X, quando, na verdade, foi apropriado, eventualmente, por executivos da própria empresa. É possível cogitar-se também em situações como essa? Isso já foi até admitido pelo próprio Rogério Araújo, não sei se seu depoimento judicial ou acordo, mas na verdade ficou claro que ali houve um desvio de 6 milhões de dólares que acabou caindo numa conta dele. Para esse dinheiro ter saído, ele teve que ter sido lançado e autorizado. E evidentemente que ninguém lá iria autorizar se fosse a ele. E isso acabou chegando na conta dele. Então isso indica que os dados que foram inseridos no sistema foram manipulados por quem os colocava, né? Correto. Vamos dizer assim, ele precisava pagar um, pedia dois, pedia três. E daí mandava pagar. Correto. E eu também observei no depoimento que o senhor prestou na CPMI que o senhor teve contato com algumas autoridades brasileiras, especialmente da Força Tarefa Lava Jato. E que, em determinados momentos, o senhor teria constatado uma espécie de direcionamento das conversas mantidas
a fim de que a narrativa atingisse determinadas pessoas pré-indicadas ou pré-estabelecidas. O senhor efetivamente constatou esse tipo de situação? Sim, sim. Inicialmente me perguntaram se eu tinha alguma informação sobre pessoas de fora privilegiada, o que já não entendo muito bem. Porque eu entendo, se eu tivesse espontaneamente falado, bom, aí sim eles deveriam chamar os procuradores competentes para esse tipo de assunto. Entretanto, não, eles perguntaram e na reunião seguinte já veio o senhor Marcelo Miller, o ex-procurador, que trabalhava na parte de fórum privilegiado, que é, segundo eles, Brasília, e o doutor Sérgio Bruno. E quem colocou, na verdade, a questão, sugeriu nomes, etc., naquele sentido, foi o ex-procurador Marcelo Miller. Correto. Doutor Rodrigo, como eu disse no início, é a primeira vez que nós estamos conversando, e eu percebi na sua narrativa durante a CPMI lá da JBS que há uma situação de, inclusive, perseguição a familiares do senhor, houve a necessidade até mesmo de mudança para o exterior de alguns familiares do senhor. Eu gostaria de saber se, a despeito dessa situação, se o senhor efetivamente estaria disposto a prestar um depoimento como testemunha nas ações penais, como testemunha que nós, da defesa do ex-presidente Lula, pudéssemos indicar. O senhor teria essa disponibilidade? O senhor entende que teria condições de contribuir para a verdade dos fatos? Cortou um pouquinho, seria se eu tenho a disponibilidade de fazer um depoimento ao juízo como testemunha no caso do processo do ex-presidente Lula? Na verdade eu vou repetir. Eu constatei no seu depoimento à CPMI que o senhor narrou, inclusive, que há uma perseguição em relação a familiares do senhor, houve a necessidade até mesmo de mudança para o exterior. Quer dizer, a despeito dessa situação toda, o senhor teria disponibilidade para ser ouvido como testemunha em uma ação penal que tramita na 13ª Vara Federal de Curitiba? Sim, por videoconferência ou por uma carta rogatória aqui à Espanha, sem problema algum. Correto. Inclusive, o senhor teria essa disponibilidade? Eu atendi, eu fui testemunha, me chamaram para testemunha em assuntos que, do Equador, por exemplo, hoje, que eu não tinha o menor conhecimento, e eu até fui, atendi, expliquei que não tinha conhecimento, não podia ajudar, mas no caso aí das suas perguntas, eu entendo que é pertinente. Perfeito. Eu ajudo dentro do que eu sei, com o compromisso de dizer a verdade. Perfeito. Na verdade, eu acho que nesse primeiro momento, doutor Rodrigo, seriam essas as colocações que eu gostaria de fazer ao senhor. Doutor, pois não. Só lhe interrompendo, eu tomei conhecimento pela imprensa do seu terceiro requerimento para que eu fosse ouvido como testemunha, e também acompanhei e li pela imprensa que uma das razões da qual foi indeferido o seu pedido foi pelo que eu... porque o juízo de Curitiba, a 13ª Vara de Curitiba, não tem conhecimento do meu endereço, do meu paradeiro ou qualquer coisa do gênero, não é? Exatamente. Foi feita essa colocação também. Primeiro, com todo respeito que o juízo merece, eu como advogado não quero deixar isso de lado nunca, eu respondi a um processo de extradição do começo ao fim, compareci a todos os atos, atendi a mais de 7 rogatórios de países diferentes, sempre eu fui localizado,
Meu endereço na Espanha é o endereço da minha família há mais de 20 anos. Está no meu documento de identidade, que faz parte do meu processo de extradição, que o juízo da 13ª Vara Penal em Curitiba, com certeza, tem cópia. O Ministério Público também tem cópia. Isso chega a ser tão estarrecedor que no dia 4 de dezembro, aqui em Madrid, a Procuradoria do Paraná encaminhou um pedido, uma carta rogatória para a Espanha para me ouvir, na qual os procuradores do Brasil, o senhor Robson Possobon, o senhor Orlando Martelo, não me lembro qual era o terceiro que constava, se comprometiam a vir a Madrid para tomar o meu depoimento no dia 4 de dezembro. Eu fui à Audiência Nacional para atender essa rogatória do Brasil na semana passada, dia 4. Entretanto, os procuradores não vieram. Então, quer dizer, eles não só têm conhecimento de onde, do endereço que o senhor reside em Madrid, como também chegaram a pedir a sua oitiva. É óbvio que sim. É óbvio que sim, porque eles mandaram uma rogatória para que eu fosse ouvido. Tá certo? Eu compareci e eles não compareceram. Puxa. Isso foi dia 4 de dezembro. Provavelmente a Espanha já devolveu a rogatória atendida. Eu compareci. E eles não compareceram, não tiveram interesse em ouvir o senhor. E tantas quantos vierem, eu vou comparecer. Evidentemente, só não vou atender as ilegais, porque há uma aí que é uma tentativa de citação, pena de revelia, etc., que pelo decreto da cooperação mútua penal entre Brasil e Espanha, não se pode fazer esse tipo de rogatória, atender esse tipo de rogatória com sanção ou combinações. Tem uma aí que ainda não chegou, não sei se vai chegar, mas pelo visto saiu, parece. Tá certo. Doutor Rodrigo, eu agradeço muito os seus esclarecimentos. Repito que há, por parte da defesa do ex-presidente Lula, o maior interesse em ouvir os seus esclarecimentos, aprofundar essas questões que nós tratamos aqui em um eventual depoimento judicial. Eu sei que o senhor, como advogado, tem os limites que o Código de Ética, a legislação impõe ao senhor, mas dentro das possibilidades, dentro daquilo que seja possível, nós vamos aqui no Brasil insistir para ter o depoimento do senhor a fim de apurar a verdade dos fatos. Perfeito, eu estou à disposição, seja por rogatório ou de outra forma. No caso, tem que ser rogatório, eu acredito, mas da forma que seja, eu estou à disposição. Tá certo. Eu agradeço muito aqui a sua atenção e também aqui em nome dos demais colegas advogados, eu acho que podemos dar por encerrada essa primeira conversa, sem prejuízo, eventualmente, de voltarmos a falar e também de ficarmos à sua disposição se o senhor tiver alguma informação relevante a respeito desses temas que nós tratamos aqui. Também. Eu posso, se achar conveniente, os documentos que eu encaminhei à CPMI, eu posso encaminhar os que não são pessoais, né? Claro. Encaminhar ao doutor se for do seu interesse. Claro, tudo que o senhor puder, o senhor tiver. Inclusive a nova perícia, a nova perícia que ficou pronta ontem, que é relativa ao sistema do banco, essa não foi encaminhada à CPMI. Se for do interesse, eu encaminho ao doutor também, não tem problema. Eu teria maior interesse, repetindo, tudo aquilo que o senhor achar que é possível nos encaminhar de informações que estejam dentro daquilo que o senhor entenda possível
respeitando toda a questão do sigilo profissional aí que o senhor tem que observar como advogado, nós gostaríamos muito de receber esse material. Tá bem, eu vou preparar e eu não tenho contato, porque é a primeira vez que nós falamos, mas o pessoal aí do cartório que me contactou, passo o contato ao senhor e fazemos isso. Tá certo. Eu agradeço, então, muito, mais uma vez, e podemos dar por encerrada aqui a nossa conversa. Obrigado, um bom dia para o senhor. Tá bom. O senhor também, um abraço. Obrigado.